E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Coyote, eu tô trazendo mais um vídeo de Fortnite. Se não for pedir muito, dá aquela força aqui na loja de item em apoiar um criador, minha tag é Coyote SP, você vai estar me ajudando bastante. Então eu vim trazer para vocês as primeiras moedas de XP, eu vou trazer nesse vídeo todas as moedas de XP roxas que eu encontrei nessa semana 8. Foram duas moedas de XP aí que nós encontramos no mapa e vou mostrar para vocês o local certinho para vocês cair lá e pegar elas. Moçada, eu vou ajudar vocês a encontrar todas as moedas roxa de XP dessa semana 8. São duas moedas roxas de XP essa semana também. Já vou mostrar pra vocês a primeira localização da primeira moeda de XP, beleza? Então ela vai ficar sentido aquele posto ali, ó. Vem aqui, tem a via do varejo. Tem desafio pra você fazer da via do varejo ao parque agradável. Já dá pra você passar aqui e pegar ela, beleza? Então vou mostrar pra vocês onde tá a primeira moeda roxa dessa semana 8. Ela vai ficar aqui nessa localização que eu tô mostrando pra vocês, beleza? Já vou cair aqui, já vou mostrar pra vocês certinho onde ela vai estar aí. A gente aí, já estamos vendo ela ali. Então aqui é a primeira moeda roxa de XP dessa semana 8 aí. Já vou ver se eu não perdo ela aqui, né? Ah, já caiu, já. Eu não perdo, né? Cadê? Caiu tudo lá pra baixo. Beleza? Então aqui é o primeiro local aí que você vai encontrar a moeda roxa dessa semana 8 aí. Vamos ver se eu catei tudo. Ah, não. Tem mais um pouquinho aqui. Vamos ver se elas não somem. Eu acho que elas não estão sumindo mais. Beleza? Então aqui onde que eu tô marcando pra vocês aqui, aqui é o primeiro local que você vai encontrar a moeda roxa aí dessa semana. Agora eu vou mostrar pra vocês o segundo local aí. E a segunda e última moeda roxa de XP da semana 8 tem a via do varejo, vai ficar ali em frente, ali bem onde que eu marquei, entre essas duas montanhas aqui. Tá mostrando ali onde que eu marquei, vai estar a segunda moeda roxa de XP dessa semana. Então passou a via do varejo aqui, já vamos encontrar ela aqui, já vamos catar a segunda moeda roxa aí, já vamos completar todas as moedas roxas dessa semana. O carinha até caiu ali, eu acho que ele já até encontrou a moeda roxa de XP ali. Olha lá, ó, já estamos vendo ela ali. Então aqui fica o segundo local aí de moeda roxa dessa semana. Deixa eu ver se eu pego ela aqui. Ó, já estamos batendo ela aqui, então... vai pegar o segundo local aí do moeda roxa dessa semana 8 aí, beleza? Bem aqui nessa localização aqui você vai encontrar a segunda moeda roxa aí. E tomara que esse vídeo tenha ajudado vocês a catar as moedas de XP. Se ajudou, se inscreva no canal, deixa like no vídeo para ser recomendado para outras pessoas. E um forte abraço e fique com Deus.